Boa tarde, pessoal. Estamos de volta com o Miram Talks. Mais um Miram Talks ao vivo para vocês. Primeiro Miram Talks de 2021. Muito prazer estar aqui com vocês de novo. E para fazer esse primeiro Miram Talks, trouxemos um assunto muito especial, né? Todo mundo sabe que aplicativos hoje são parte aí de uma estratégia vencedora de digital. E a gente trouxe três especialistas preparando aqui um material para vocês. Para a gente falar sobre aplicativos e dados, como realizar uma mensuração efetiva. Só para a gente lembrar aqui como é que funciona o nosso Miram Talks, tá? Hoje a gente tem três convidados: o Jonatas, a Victoria, a Vic e o Luiz Oliveira, e eles vão estar apresentando um materialzinho para vocês nos primeiros 30, 40 minutos, e depois, quem quiser, na nossa audiência, se quiser ir mandando perguntas, a gente vai, no final do Talks, responder as suas perguntas ao vivo. Bom, para começar, eu chamo a Vic. Obrigado, Vic. Obrigado, Jonatas. Obrigado, Luiz, pela presença. Vamos começar. Bom, olá pessoal. Começando aqui me apresentando, então, meu nome é Victoria, já estou na agência há aproximadamente 3 anos e atualmente acompanho o time de Data Analytics, né, na frente de análise, juntamente com o Luiz, que está no nosso time técnico, e o Jonatas, que é do time de análise junto comigo, onde a gente dupla justamente nessa frente de aplicativo. Então, a gente trouxe esse tema aí de aplicativo e dados, né? Justamente para entender como que a gente realiza uma mensuração efetiva, pensando no cenário em que os aplicativos estão tomando no nosso contexto mundial e nacional. Então, a gente trouxe três tópicos para vocês, que seria o porquê analisar, o que a gente vai analisar e o como a gente vai analisar esses dados. Então, pensando primeiramente, por que que a gente analisa um aplicativo? Qual a importância de um aplicativo nesse cenário, né? Esses dados aqui que a gente trouxe inicialmente são dados da Opinion Box, né? Trazido também em 2020, né? No final de 2020. Então, dos brasileiros que possuem um smartphone, pensando que hoje em dia o celular já faz parte praticamente do nosso corpo humano, né? Já é uma extensão do nosso corpo humano. Dos brasileiros que possuem um smartphone, 99% já instalaram um aplicativo. Lembrando que quando a gente fala de aplicativos do dia a dia, como WhatsApp, Facebook, Instagram, são aplicativos que já estão ali no smartphone, né? Às vezes já vem já de fábrica já, então esses usuários não estão considerando, podem não estar considerando esse tipo de aplicativo. E sim aqueles que eles realmente utilizam no dia a dia, que eles estão indo atrás para utilizar, né? Por isso que a gente fala de instalações. E ainda segundo a Opinion Box, eles trouxeram esse radar aqui de popularidade dos aplicativos. O que seria essa popularidade para a Opinion Box? São os aplicativos que estão na home do celular do usuário, né? E de acordo com o share desse celular, desses aplicativos dentro da home. Então, os aplicativos mais populares, aqueles que estão no nosso dia a dia: WhatsApp, Instagram, Facebook. Mas é interessante quando a gente olha para a segunda linha ali do radar, que a gente está trazendo aplicativos que são importantes em atividades muito práticas, realmente, do nosso dia a dia, como os aplicativos de banco, onde a gente tem ali, né, alguns exemplos da Caixa, do Banco do Brasil. E a gente tem também o Nubank, falando de conta digital, que é algo que tomou conta principalmente nesse último ano. E ainda as frentes de entretenimento. Então, além dos canais de streaming ali, na Netflix e YouTube, a gente tem como um destaque até ali na tabelinha o TikTok. Porque o TikTok, ele subiu no ranking. Essa análise, esse estudo foi feito, foi feito a cada 12 meses. Então, eles fizeram uma análise de qual que foram os aplicativos que subiram e caíram no ranking. E o TikTok foi o que teve maior destaque, porque foi o aplicativo com maior crescimento, da onde ele saiu lá da 19ª posição e passou para a 13ª posição em coisa de 12 meses. Como eu falei, né, essa onda do entretenimento, principalmente nesses tempos que a gente continua vivendo da pandemia, os usuários foram buscando sempre ter na palma da mão uma funcionalidade. Mas a nível de negócio, isso é ainda mais relevante quando a gente fala, por exemplo, de e-commerces,
quando dentro dessa mesma pesquisa, 60% desses usuários que têm um smartphone já compraram dentro de um aplicativo, ou seja, já geraram algum tipo de receita para a sua empresa ou para a empresa de alguma outra pessoa. É, alguns outros dados aqui, né, uns big numbers que a gente trouxe de uma pesquisa da EPN, do State of Mobile, esses dados são atualizados de 2020, essa pesquisa foi divulgada agora no início de 2021. Então, 143 bilhões de dólares foram movimentados dentro das App Stores, isso falando desde de uma contratação, de uma instalação do aplicativo, né, quando a gente baixa um aplicativo pago, até uma movimentação dentro do aplicativo, quando a gente precisa, falando em games aí, né, a gente quer comprar alguma funcionalidade ali dentro do jogo, ou quer, então, precisa fazer uma instalação, fazer uma assinatura do premium de um aplicativo. Então, a gente faz um gasto dentro da App Store e essa movimentação foi 20% maior do que em 2019. Além disso, né, ou por causa disso, a gente teve 73 bilhões de dólares investidos nas tecnologias mobile, ou seja, nos aplicativos. E isso foi 27% maior do que em 2019, segundo a EPM. Outros números são os números de downloads. Novos downloads de aplicativos chegaram a 218 bilhões. E o tempo gasto por usuário dentro de um aplicativo diariamente, dentro de vários aplicativos, no caso, né? Então, diariamente, as pessoas têm utilizado 4,2 horas aí, né? 4 horas que a gente fica navegando dentro de aplicativos. Isso também é um dado, também tem esse resultado 20% maior do que no ano anterior. Então, aqui a gente entende o porquê a gente analisa um aplicativo, qual que é a importância dele nesse contexto geral, né? No contexto mundial, no contexto nacional. E aí a gente precisa entender, ok, esse é o cenário, mas como que eu entendo que o meu aplicativo, ele está nesse posicionamento, que ele está gerando esses números, o que que eu devo olhar, Joe? O que que eu devo analisar, né, para conseguir saber o posicionamento do meu app? Oi, pessoal, boa tarde. Bom, como a Vicky disse, o porquê analisar está claro. Então, o mercado vem crescendo, vem sendo cada vez mais importante para as marcas. Só que além de saber por que é importante analisar, nós precisamos ir para o que analisar. Quais são esses principais indicadores que nós devemos acompanhar para entender as conversões, as receitas, a qualidade do aplicativo em geral? Bom, as primeiras coisas que a gente olha são muito parecidas com o site. Então, a gente olha qual é o número de usuários diários, qual é o número de usuários semanais, mensais, número de novos usuários, quantas sessões, visitas o meu aplicativo recebeu, onde foi que os usuários clicaram, estão sendo as funcionalidades mais clicadas do meu aplicativo. Dessas sessões, quais são as principais origens, por onde esses usuários vêm para chegar até o meu aplicativo, tanto para as instalações quanto para um uso rotineiro. A gente acompanha também os dados de receita. Muitos dos aplicativos possuem diversas funcionalidades de rentabilização, assinaturas premium, vendas, e com isso a gente acompanha também os dados de receita e o ticket médio dos produtos. Bom, mas até aqui surge uma pergunta. Isso aqui é muito parecido com a análise de dados de um site. Essas são as mesmas métricas que a gente acompanha quando a gente está olhando um site. Então, o universo de app, ele é igual ao universo do site? A resposta para essa pergunta é não. Nós temos muitas similaridades, mas também muitas diferenças. Por exemplo, a gente falou sobre sessões e visitas, mas a sessão por um aplicativo, ela é exatamente igual à sessão de um site? Não. Por quê? Quando a gente está no aplicativo, a gente tem aplicativos de diversas funcionalidades que trabalham de diversas formas diferentes. Um exemplo prático é que uma sessão em um app de um jogo é o momento em que o usuário está ali em primeiro plano, jogando, e se ele fechou o aplicativo, ou se ele ficar 30 minutos com o aplicativo em segundo plano, por padrão, para de contabilizar para essa sessão, então essa sessão se encerra. Só que, quando a gente pensa em apps de streaming de música, por exemplo, em que o usuário ele tem como comportamento abrir o aplicativo, colocar uma música e deixar o aplicativo por horas em segundo plano, essa sessão ela não se encerrou. Então é necessário que haja uma flexibilidade maior no cálculo desse indicador. Para isso, as soluções usadas são em que as sessões elas podem ser configuradas, como vão ser mensuradas,
a nível de programação do aplicativo também. E com isso, a gente consegue entender qual que é a proposta do aplicativo e adaptar esse cálculo desse indicador para que seja condizente com o objetivo do aplicativo. Só que além das sessões, nós temos algumas coisas que também são extremamente específicas de app, como, por exemplo, as instalações e desinstalações que vão traduzir para a gente como é que está o nosso ganho de usuários. Eu estou ganhando usuários através das instalações, perdendo através das desinstalações, como está esse saldo de usuários. Além disso, a gente também acompanha as notas e os comentários lá nas Play Stores. E as notas e comentários são importantes porque elas trazem para a gente qual que é o sentimento do usuário com o nosso aplicativo. A gente consegue entender se os usuários estão, ao longo do tempo, passando a gostar mais ou gostar menos desses apps. E, além disso, também são fatores de ranqueamento do aplicativo lá nas Play Stores. Então, com isso, um aplicativo que tem uma nota melhor, que recebe bons comentários, ele tem uma chance maior de receber mais usuários, mais instalações. Além disso, também a gente acompanha o tamanho do aplicativo. Mas por que acompanhar o tamanho? O tamanho do aplicativo ele é importante porque o cenário brasileiro de devices, de dispositivos, ele possui também muitos dispositivos com limitações, principalmente de memória. E um comportamento já mapeado, comportamento padrão, é de usuários que têm que escolher entre os apps qual que vai ficar instalado. Então, ele precisa desinstalar um para poder liberar o espaço de memória e instalar o outro. Então, é interessante acompanhar se um aplicativo ele está ocupando um grande espaço de armazenamento comparado também com os aplicativos concorrentes, se existirem. Além disso, a gente também acompanha coisas relacionadas à qualidade do aplicativo, como, por exemplo, qual o tempo de renderização dessas telas. Será que a gente não tem um tempo de carregamento lento e isso pode gerar um mal-estar, afetar as notas? As falhas em NRs também são indicadores bem importantes de se acompanhar dessa qualidade, dessa saúde do aplicativo, porque a falha ela vai trazer para a gente os eventos em que ocorreu um problema com o aplicativo, um problema no código, um problema de comunicação com o banco de dados, e isso apareceu como uma falha para o usuário. E, além disso, também tem as ANRs, que é uma coisa similar às falhas, mas a diferença é que a ANR é quando o aplicativo para de responder, então a aplicação não respondendo. É quando aparece aquele card do Android mostrando que o seu aplicativo travou e te dá a opção de encerrar. Então, aqui a gente já tem diversas métricas, tanto métricas muito similares ao que a gente tem acompanhado em site, quanto métricas diferentes, próprias dos aplicativos, e com isso a gente já consegue já ter uma primeira ideia do que analisar nesses aplicativos. Só que nós também precisamos entender como que esses dados eles se relacionam e como fazer essas análises. Mas antes de pensar em como analisar, como entender e cruzar os dados, o primeiro passo vem com a Vicky, que é como que a gente coleta esses dados, Vicky? Bom, então, gente, como o Joe trouxe, a gente tem várias métricas, né? Métricas muito parecidas com o do site, outras métricas bem particulares do app. E assim como em site, né, que a gente tem várias ferramentas para facilitar as nossas análises, facilitar o nosso dia a dia, a gente tem muitas ferramentas também para análise de aplicativo. Me arrisco a dizer que às vezes até mais ferramentas, tá? Então, a gente tem ali aquele primeiro ícone verdinho ali, é um ícone do Android Studio. Então, o Android Studio, na verdade, ele é uma ferramenta não de análise, ele é uma ferramenta muito mais focada no desenvolvimento do aplicativo. A gente, como analista, utiliza ela mais no dia a dia para validações, ele não vai retornar métricas para a gente, né? Ele vai retornar o que está dentro do código. Ele está disparando as tags, o que está ali dentro, é muito mais para essa frente de desenvolvimento, como já falei. Já a App Store Connect e a Google Play Console são as ferramentas das stores que elas vão trazer um comportamento externo do aplicativo, ou seja, aqueles dados de instalações, desinstalações, atualizações do seu aplicativo, são dados que não vão estar transparentes ali na Store, mas que são elas que coletam esses dados e a gente usa essas ferramentas para extrair e poder analisar. O AppBot também traz dados da Store, mas ele traz mais aquele dado que está transparente, ou seja, ele vai trazer as notas do aplicativo que está transparente ali para o usuário,
vai trazer os comentários do aplicativo, onde a gente também consegue extrair eles de forma categorizada, a gente consegue criar algumas configurações dentro dele, para realmente categorizar os tipos de comentário que eu tenho, se é um elogio, se é um comentário referente a um bug do aplicativo, a uma falha específica. Além disso, a gente tem a App N, que, como a gente até trouxe alguns dados dela ali no início, né, é uma ferramenta que eles também têm essa frente de estudos que eles divulgam para o mercado, periodicamente. Mas essa ferramenta, assim como o Mapbot, inclusive, a gente tem dados de mercado, a gente tem dado de outros aplicativos, e não apenas daquele que você estiver gerenciando. A gente consegue fazer comparativos, para poder entender qual que é o posicionamento do seu aplicativo nesse momento. A Apps Flyer é uma ferramenta que a gente utiliza muito mais para uma frente de mídia, seja para análise ou estratégia. Então, a gente consegue entender qual é a atribuição do aplicativo, né, dentro de uma jornada de conversão do usuário. A gente consegue também trabalhar com metas para campanhas de mídia, fazer análises de campanhas de Facebook, de Google e outros, usando a Apps Flyer para entender justamente essa mensuração mais, real, digamos assim, e não pensando apenas em um last click. E além de tudo isso, a gente tem o Firebase, né? Que a gente pode dizer aí o pai dos aplicativos, aquela ferramenta primordial para quem está gerenciando um app, já que ela trabalha desde o desenvolvimento até uma possibilidade de análise e até mesmo com comunicações para o aplicativo. Dentro do Firebase, a gente consegue disparar pushes desse app que você tiver ali dentro, comunicações in-app, que é como se fosse um pop-up dentro do teu aplicativo ali para gerar alguma comunicação, algum engajamento. A gente trabalha com algumas frentes de desenvolvimento dentro dele, já que a gente consegue acompanhar, por exemplo, o Debug View, que é uma ferramenta para a gente fazer validações, assim como o Android Studio. E a gente tem a frente de análises, né? O Firebase, ele proporciona também a questão da user property, então as propriedades do usuário, que é uma dimensão personalizada do aplicativo, que ela vai poder te agrupar os seus usuários em diferentes categorias. Então, a gente pode trabalhar, por exemplo, qual a preferência do usuário dentro do aplicativo, quando ele seta, por exemplo, um aplicativo de moda, ele setou que a preferência dele é moda infantil. Você pode agrupar esses usuários para poder fazer uma análise de qual o comportamento desse grupo especificamente. A frente de análise do Firebase, até um tempo, ela era muito limitada, né? Até que então veio o Google Analytics para Firebase, esse vínculo para a gente poder ter essas informações do Firebase dentro do GA. Após isso, veio a propriedade App mais Web, né? Onde a gente conseguia ter já uma visão de jornada do usuário desde o aplicativo até um ambiente web, se fosse o caso, para entender se de repente ele navegava no seu aplicativo, mas só convertia no seu ambiente web. E agora a gente tem, então, uma virada de chave com a propriedade já tão falada, que é o GA4, né, o nosso Google Analytics 4, que o Luiz vai poder falar um pouquinho melhor para a gente sobre. Boa tarde, gente. Então, vamos lá, até aproveitando todo esse raciocínio que a Vicky já veio construindo ali em cima desses aplicativos que a gente usa para poder analisar o que está acontecendo dentro do app e até otimizar, né? Agora a gente tem o Google Analytics 4, né? Que ele é um integrador, na verdade, ele é um integrador de visões, né? Então, o Google em si, ele está mudando muito, né? Principalmente essa parte analítica ali. Então, até para quem está assistindo que já está acostumado a fazer análises no Google Analytics e trabalha no dia a dia com isso, já está notando que tem muita mudança lá e é realmente esse o caminho que vai ser tomado daqui para frente, né? Então, o Firebase nativamente, ele antes, né, de toda essa integração aí, você conseguia analisar os dados dentro dele mesmo. Então, toda a parte analítica, né? Embora que era um pouco limitada, mas toda a parte analítica de quantos usuários, eventos que estão sendo disparados, as interações que estão acontecendo dentro do app, você tinha que analisar através do próprio painel do Firebase, né? Então, agora que está chegando o GA4, a gente já consegue fazer uma vinculação, do Firebase com o Google Analytics 4, e aí você consegue levar todas essas visões que você tem dentro do painel analítico do Firebase lá para dentro da visão do Google Analytics 4, porém com ainda mais possibilidades,
que você tem justamente por estar dentro do Google Analytics, né? Que é realmente uma ferramenta mais voltada à análise de dados e tudo mais. E até uma coisa interessante, né, agora com o GA4 também, é que justamente você consegue plugar o teu Firebase para você ter todos os dados dentro lá de uma visão dentro do Google Analytics 4, e além do seu aplicativo que está ali, você consegue já criar uma visão integrada com dados do seu site, por exemplo, né? Então, em casos mais clássicos, assim, de e-commerce, por exemplo, que é um caso muito comum, né? Muitas vezes, muitas empresas têm e-commerce no site, né, na web normal, e criam um e-commerce no app também, que é basicamente muitas vezes a mesma visão, só que com a facilidade de ser um aplicativo realmente, né, que os usuários podem manter na área de trabalho ali para comprar mais fácil. Então, com o Firebase sendo vinculado direto ao Google Analytics 4 e o Google Analytics 4 sendo vinculado direto ao site também, você consegue já ter visão unificada de receita, de usuários que acessam o seu sistema, né, através de múltiplas plataformas, né? Então, a gente consegue traquear o usuário que está acessando pelo site, daí depois foi lá e fez uma compra no aplicativo, por exemplo, né? A gente já tem esse nível de integração ali dentro do próprio GA4, né? E somado a isso ainda, entra a ferramenta do que é o BigQuery, né, que é uma ferramenta de banco de dados que faz parte do pool de ferramentas do Google Cloud, né? Então, até o Google Analytics, né, o Firebase e várias outras ferramentas fazem parte do Google Marketing Platform, e aí a gente já tem o Google Cloud Platform que está já se integrando nativamente com essas ferramentas de marketing, justamente para que você possa evoluir ainda mais as suas análises, inclusive modelando, né, machine learning da forma que você precisar. Então, agora, né, até entrando um pouquinho, bem brevemente, nesse papo de predições, que é justamente uma das features que está vindo bem forte nessa propriedade nova do Google Analytics, né? E você já vai ter algumas predições que o próprio GA mesmo já vai pegar os dados que estão dentro dele e gerar alguns insights mais enriquecidos para vocês. Só que com a possibilidade justamente de você conseguir exportar todos os dados que estão chegando no Google Analytics 4 ou até mesmo diretamente, né? Se você exportar o dado que está no Firebase para o BigQuery, para empresas que têm um data lake, né, um ambiente de dados mais integrado, você ter esses dados todos num banco de dados centralizador ali que você pode gerar várias consultas, que você pode plugar com uma outra ferramenta de CRM, por exemplo, que você tenha para evoluir ainda mais a sua análise, ou até mesmo criar modelos próprios para fazer as predições que são mais relevantes para a sua empresa, agora está tudo integrado e está tudo muito mais fácil também de se tornar possível fazer esse tipo de análise mais avançada, né? Então, essa que é a grande questão que está vindo com essas novidades aí entre Firebase, BigQuery, Google Analytics 4, e elas já são uma realidade, né? A gente já tem isso funcionando e está melhorando cada vez mais. Bom, agora nós já falamos sobre as ferramentas, sobre a extração de dados, as possibilidades para o futuro, muito sobre mercado e como está crescendo também, os indicadores, mas uma coisa bem importante é como fazer essas análises. Então, a gente sabe os indicadores, mas como eles se relacionam, como que a gente pode extrair conhecimento deles. Então, para isso, eu separei alguns exemplos. O primeiro deles é notas e comentários. Como a gente disse, ele traduz, esses indicadores eles vão traduzir bem qual que é a opinião dos usuários sobre o seu aplicativo, se estão gostando, isso ao longo do tempo, para entender se o aplicativo está melhorando ou piorando. E também é um fator de ranqueamento lá nas Play Stores. Então, para notas em comentário específico, um jeito interessante de entender como analisar é uma situação hipotética em que se perceba uma queda das notas a partir de um certo período. Bom, quando a gente entende isso, a primeira coisa é saber que esse dado de notas e de comentários, ele vem atrelado com outros dados que podem ser usados em segmentações. Então, eu posso entender essas notas e esses comentários pela versão do aplicativo, pelo sistema operacional. As notas e comentários em si são específicos de cada sistema operacional. O Android vai ter sua, a iOS é sua, e a partir disso eu posso entender a partir de outros fatores. Então, se a partir de um momento eu notei uma queda da minha nota, o que eu faço para entender ela? Primeira coisa isso está acontecendo em Android ou em iOS? Está
Por exemplo, pode estar acontecendo em Android. Bom, isso começou a partir de um certo período. Uma das frentes de análise é entender o que aconteceu naquele período que possa ter ocasionado essa queda das notas. É, um dos exemplos possíveis é que coincida com o lançamento de uma versão nova do aplicativo. Então, lançou uma versão e, a partir disso, notou-se a queda da nota geral. Então, a gente pode estudar somente as notas daquela versão para entender se a nota daquela versão ela realmente está abaixo das notas das versões anteriores e se realmente está relacionado. Se sim, a gente pode aprofundar ainda mais, entendendo outros fatores. Como, por exemplo, nessa situação hipotética, isso está acontecendo em Android. Mas será que são em todas as versões do Android? Será que no Android 10 eu tenho usuários que estão gostando mais do que em Androids inferiores? Então, a gente pode segmentar essas notas e esses comentários para entender também se tem alguma relação técnica desse tipo, se está relacionado com o Android 10 ou com algum outra versão qualquer do Android. E, se sim, a gente ainda pode ir um pouquinho mais além. A gente pode chegar ao nível do dispositivo, de entender se existe alguma família de dispositivos que está apresentando mais falhas, se tem alguma família de dispositivos em que a nota está caindo. E com isso a gente consegue chegar a um nível de granularidade desse problema para conseguir encontrar bem onde está esse problema e com isso estudar outros fatores que afetam somente aquilo. Então, no caso de ser um dispositivo, uma família dispositiva específica, será que esse dispositivo ele não tem uma capacidade baixa de armazenamento? Será que esse dispositivo não tem uma configuração limitada e o meu app não está sendo o app que está solicitando muito do dispositivo? E com isso eu posso estar apresentando falhas e com isso eu posso estar tendo uma queda dessas notas e uma piora desses comentários. A Vic tinha falado do AppBot, ferramenta que a gente utiliza para fazer essas análises de notas e comentários. Nós podemos, por exemplo, acompanhar alguns tópicos relacionados a elas e entender se esses usuários, do que eles estão reclamando nesses comentários, por que essa nota está caindo. Será que nesses comentários a gente não consegue identificar algumas recorrências? Então, através de algumas análises de texto, identificar se eles estão reclamando muito, utilizando muito determinados temas, determinados tópicos, se está relacionado com alguma funcionalidade que não está funcionando bem no meu aplicativo, ou será que é alguma questão de design? Então, assim, a gente consegue sair do problema inicial, que é identificar um problema que tem um início ali em um determinado período e chegar a uma granularidade muito maior desse problema, entendendo as causas e tendo, assim, informações suficientes para poder atuar em cima e fazer as correções necessárias, as melhorias necessárias. Bom, além da análise de notas e comentários, outra análise super interessante é a análise de conversões e de receita. Então, se eu tenho e-commerce que estão migrando para aplicativos, tendo aplicativos também de e-commerce, o que eu posso utilizar desses dados para trazer mais inteligência, para ser mais assertivo, para entender esses comportamentos? Então, em uma situação em que eu esteja notando que as minhas conversões e minhas receitas pioraram, a mesma coisa que vale para análise de notas e de comentários, vale para análise de conversões. Eu preciso entender, segmentar e fazer cruzamentos com dessas conversões com outros fatores do meu aplicativo. Eu posso cruzar isso com as user properties que a Vicky disse, para entender se tem grupos específicos dentro do meu app que nesse grupo está caindo as conversões. Será que aconteceu alguma coisa? Está ligado com alguma versão? Está ligado com alguma promoção, então algum fator sazonal também de época do ano, de concorrência, com isso entre as outras ferramentas também. Mas além de entender problemas e de buscar informações para solucionar esses problemas, mesmo quando as conversões já estão subindo, a receita já está subindo, nós ainda utilizamos esses dados para potencializar essas estratégias do aplicativo, as estratégias de marketing, para ser mais assertivos. Mas como que a gente pode fazer isso? Entendendo todo esse fluxo de conversão dentro do app, onde ele inicia o processo, como, por exemplo, se é um aplicativo em que eu tenho a versão gratuita, eu tenho uma assinatura premium dentro dele, onde se inicia todo esse processo, eu posso
segmentar o grupo de usuários que já fez assinatura premium e entender comportamentos, e entender quantas vezes esses usuários acessam e medem o meu aplicativo, qual o tempo médio de sessão deles, o que eles mais fazem. Eles agora já são usuários premium, mas no evento de conversão, quando ele clicou para se tornar um usuário premium, em qual sessão ele estava? Então, para isso, a gente tem um parâmetro chamado GA Session Number, que ele vai trazer para a gente, naquele evento, qual que era a sessão do usuário, se ele estava na primeira sessão, se ele estava na décima sessão. E com isso, a gente pode entender, tá certo, dos meus usuários que convertem dentro do aplicativo, eu tenho que tantos por cento convertem até a décima sessão. E nesses tantos por cento que convertem até a décima sessão, eu tenho um comportamento diferente do aplicativo do que os usuários que convertem em uma janela maior. E com isso, a gente pode pegar e, entendendo o grupo que já realizou as ações que a gente quer, já realizou as conversões, trouxe receita para o aplicativo, a gente pode pegar esses comportamentos dele e tentar encontrar esses mesmos comportamentos em outros grupos que ainda não converteram. E com isso, se a gente identifica fatores que são comuns entre os grupos, em que é característica do grupo de conversão e eu tenho usuários que não converteram, que possuem essa mesma característica, que estão nesse processo de para converter, eu posso incentivar eles através de campanhas do Google, através de campanhas do Facebook, posso incentivar eles através do Firebase, como a Vicky já disse, com push notification, com in-app messaging. Eu posso elaborar melhor a minha estratégia, segmentando cada vez mais, identificando cada peculiaridade de cada grupo, para assim conseguir ter uma abordagem muito mais específica, muito mais direcionada, muito mais personalizada, levando em consideração todo esse comportamento do usuário, todas essas janelas de conversão, entendendo também quais são esses produtos que determinados grupos têm mais afinidade. Então, se eu tenho uma oferta, uma gama muito vasta de produtos no meu aplicativo, e eu posso entender nos usuários que convertem em determinado produto, quais são esses comportamentos, como existe alguma faixa etária padrão, eu posso entender se existe um comportamento de quantidade de acessos diários, de quantidade de sessões até a conversão padrão, para conseguir aprimorar as nossas estratégias a nível de produto, a nível de segmento, a nível de uma assinatura premium, para poder incentivar e ser mais assertivo nessas comunicações. Bom, com isso a gente entende que é muito importante analisar os aplicativos, é um universo que está crescendo muito. A gente já conhece agora alguns indicadores para essas análises de aplicativos, tanto aquelas que são muito parecidas com os indicadores de sites, quanto os indicadores que são bem mais específicos para os aplicativos. Já conhecemos algumas ferramentas, e para finalizar, acho que o que junta tudo isso que a gente está falando até agora é uma frase do Peter Drucker, que diz: o que você não pode medir, você não pode gerenciar. A medição, ou a coleta dos dados de uma forma estruturada, bem feita, a análise desses dados, os cruzamentos com a devida granularidade, é importante para trazer toda essa gama de inteligência, utilizando o que já está sendo feito, o comportamento que já existe no app, para melhorá-lo, para trazer mais conversões, melhorar a qualidade, melhorar as notas. Legal, pessoal. Muito obrigado aí pela apresentação, por preparar esse material. Parabéns, Vic, Luiz e Jonatas. Lembrando a nossa audiência, se vocês quiserem mandar perguntas, a gente vai estar respondendo aqui nos próximos 30 minutos. Tá? E enquanto não vem perguntas da audiência, eu vou fazer algumas perguntas aqui. A primeira delas é para quem está começando, pessoal, quem não tinha app até agora e agora está pensando em entrar no mundo dos apps, o que são os primeiros passos aí que vocês recomendam? O que é mais importante, né? A gente viu uma série de ferramentas e uma série de coisas. É preciso fazer tudo? Em que ordem? O que vocês acham que é imprescindível aí você ter em mente quando vai iniciar com um aplicativo para olhar para essa parte de dados? Oi, posso roubar a vez? Pode, vai lá.
Vamos lá, então, eu acho que um essencial quando está começando o aplicativo seria pelo menos o Firebase, tá? Tem várias ferramentas muito legais ali, cada uma que contribui de uma forma diferente, mas eu acho que uma ferramenta que ela pode servir como base para uma série de análises e já ter uma boa noção do que está acontecendo no app. E aí também, quando você começar a evoluir com esse app, ter uma carga mais alta de usuários, uma carga mais alta de dados chegando ali, você precisar fazer análises mais avançadas, você já vai ter histórico, né? Então, até mesmo para o próprio desenvolvimento do app, ela é uma ferramenta que ajuda a debugar uma série de coisas, né? Para você identificar erros e oportunidades de melhoria. Então, eu acredito que o Firebase seria uma ferramenta prioritária, assim, para quem está começando. Vocês sabem que deve ter mais coisas para dizer agora, vou ouvir a vez dela. Não, imagina. Eu acho que além da ferramenta, né, que realmente Firebase é, como eu falei ali, o pai dos apps, né, é a ferramenta base para qualquer aplicativo, é você entender qual é a tua estratégia por trás do aplicativo, né? Entender o que que você quer olhar dentro desse aplicativo, quais informações você quer retirar dele para que essas informações se tornem insumo para o seu negócio. Então, como entra na parte do tagueamento, né? Quais são os eventos que você quer coletar? Quais cliques que você quer receber dentro do Firebase, quais são as propriedades do usuário que você quer setar, quais são as categorias que você quer analisar de forma separada, né? Como o Joe trouxe ali o exemplo dos games, né? Então, o usuário que já é premium e o usuário que ainda não é, para entender esses comportamentos de forma separada. Eu acho que esse é o, né, também o principal ponto, assim, de você entender a tua estratégia do aplicativo e quais dados você quer retirar dele, pelo menos nesse início. Depois você vai poder fazer algumas alterações. Mas ter desde o início já ele muito, essa estrutura de dados muito bem desenhada, com certeza vai fazer com que lá no final você tenha resultados muito mais positivos. Legal, obrigado aí, pessoal. Vamos falar sobre o GA4, né? Porque o GA4 é uma novidade bastante grande aí, forte e importante no nosso mercado, né? Se vocês, a gente já sabe, né, que o GA4 está trazendo essa integração, né, do GA com o Firebase. O que mais que vocês podem falar do GA4? O que ele tem de diferente? O que é importante saber? Por exemplo, eu posso migrar direto para um GA4 do Universal Analytics e Firebase? Migrar tudo? Seria importante ter duas métricas rodando ao mesmo tempo? E o que mais que o GA4 traz de novidades aí importantes para o nosso mercado? Certo, vamos lá. O GA4 para aplicativos, tá? Ele já é recomendado você usar ele direto em produção, porque o GA4, quando a gente está falando de app integração com o Firebase, ele nada mais é do que o próprio Firebase lá dentro do GA4. Então, na verdade, quando a gente fala, ah, vou instalar o GA4 no meu aplicativo, na verdade, não. Você vai instalar o Firebase. E o Firebase você vai fazer uma vinculação com o GA4 e daí você vai replicar o dado que você tem dentro do Firebase, que é exclusivo para o seu app, lá dentro do GA4, que daí além de ter o dado do seu app, você pode ter dados também de vários outros apps e do seu site também, né? Então esse que seria o ganho de você usar o GA4, sendo que você já tem o dado dentro do Firebase. Então assim, a propriedade que a gente tinha antes, né? Que era a utilização do Google Analytics Universal para apps, essa propriedade ela já está deprecada, na verdade, para usuários que não têm o Google Analytics Premium. Então, se você for na versão free lá, você já não consegue mais usar. Para quem é premium, ainda está lá, mas ela não está recebendo mais atualizações, justamente porque o Firebase e o GA4 já estão bem robustos para a finalidade de aplicativo. Então, seria bem recomendado, sim, já ter todo o fluxo de dados do que está acontecendo no app dentro do Firebase e vinculado com o GA4, né? Para quem que ainda não é recomendado migrar 100% para o GA4, para quem está exclusivamente na web, para quem só tem sites, tá? Porque realmente a forma de mensurar sites muda bastante agora que a gente vem com o GA4 e ele ainda é uma ferramenta que está em beta, né? Ele ainda não está lançado 100%, assim, você ainda consegue ativar a propriedade do Google Analytics Universal para a web.
né? Você consegue usar lá. Para app, não mais. Então, ele, por mais que o GA4 esteja em beta, até reforçando de novo, né? Ele está em beta, então você não poderia confiar 100% nele se você fosse plugar o seu site. Mas como a questão do aplicativo, você é mensurado tudo pelo Firebase, e o Firebase só replica a visão que ele tem lá dentro do GA4, para aplicativos ele já é muito confiável, tá? Já pode usar tranquilamente que ele entrega o resultado muito bom. E essas mudanças que estão vindo do GA4, quando que vai entrar o web junto, né? Quando que vai estar como propriedade oficial? A gente ainda não tem a data específica, mas é muito em breve. Esse ano, muito com certeza, ele deve já se tornar uma propriedade muito mais robusta, inclusive para a web. E aí sim a gente vai ter essa transição oficial mesmo de tudo que for Google Analytics, tanto site quanto app, para o GA4, né? Então, até é um ponto muito importante para quem tem só web, por exemplo, e ainda não está trabalhando com app e está lá no GA Universal e está funcionando tudo certinho, já é começar a utilizar o GA4 também. Pode fazer um tracking mais básico, só para ele já ir coletando informações gerais, já ir fa se familiarizando com a ferramenta, porque vai acontecer a transição, tá? O Google Analytics Universal ele vai ficar no passado e o GA4 é o que vai ser o oficial muito em breve. Então, vai chegar para todo mundo, tanto app quanto web. Então, a recomendação para quem está com sites seria justamente já começar a ter alguma coisa ali. E para quem está com app, já pode usar à vontade que ele já está funcionando muito bem. Legal, muito obrigado pelos esclarecimentos aí. Agora uma pergunta em relação à minha primeira pergunta, eu vou inverter ela. O que que o pessoal que já usa aplicativo e é mais avançado pode esperar do que vem por aí ou das novidades que estão surgindo, né? Vocês falaram aí um pouquinho sobre preditivo, né? Vocês podem falar um pouquinho mais sobre o que que vocês estão vendo de novo aí no mundo dos apps e mensuração de dados? Eu acredito que assim, essa parte de machine learning e tudo mais é uma coisa que está muito em alta já nesses últimos anos, né? Uma coisa que está realmente cada vez mais próxima da realidade de todo mundo, né? Isso impressiona muita gente, isso é muito legal, muito empolgante, né? Mas realmente está muito ao alcance de todos, inclusive para aqueles que nem sabem bem como que funciona lá os códigos e tudo mais, já pode utilizar machine learning. Isso, o próprio GA4 e o Firebase, ele já está trazendo predições, por exemplo, de churn, predições de conversão, ou seja, ele já consegue identificar os padrões de comportamento dos usuários que estão navegando no seu app ou no seu site, para já identificar se, opa, esses usuários que fizeram uma compra no meu aplicativo se comportaram dessa forma. E eu tenho vários novos usuários que chegaram agora no meu site, que eu não conheço eles ainda, que estão se comportando de maneira semelhante. Então, esse povo aqui, eu acredito que seja um público que tem o potencial de comprar nos próximos 7 dias, por exemplo. Esse tipo de coisa já está vindo nativo dentro do GA4, tá? Ele já está entregando esse tipo de análise de predição de compra, né, ou predição de conversão em si, né? Por conversão, daí a gente inclui quem é lead, né? Quem não vende no app ou no site, mas que tem alguma ação valiosa. Você já determina qual é a ação que é mais valiosa para você lá dentro da ferramenta mesmo, e ela já começa a pegar todos os sinais dos dados que ela já tem nativamente para poder identificar se. Para poder te dar públicos, na verdade, né? Porque como essas ferramentas do Google elas se integram com o Google Ads, por exemplo. Você já consegue ter uma lista lá no Google Ads mais qualificada, onde você vai ter uma lista com probabilidade de conversão, por exemplo. Ao invés de a gente fazer aquele clássico que a gente fala, ah, o usuário chegou até o carrinho, ele ficou tanto tempo no site, então acho que ele tem uma probabilidade alta. E aí a gente vai lá e cria uma lista, por exemplo, e manda lá para o Google Ads e faz um anúncio específico para esse povo, porque a gente acredita que eles são usuários mais valiosos. Agora, além disso, que funciona muito bem, obviamente, né? A gente vai ter uma lista, por exemplo, que é o próprio Firebase falando: olha, gente, esses usuários aqui,
eles estão com uma probabilidade alta de compra porque o comportamento deles está se assemelhando muito ao comportamento dos usuários que compram. Então, pode utilizar eles numa lista para dar um ajuste de lance ou para ter uma campanha específica para eles, porque eles têm realmente um potencial maior. E também os que estão com menor probabilidade, né? Você já consegue criar ações específicas para quem os seus dados estão te dizendo que não tem uma probabilidade muito alta de comprar nos próximos 7 dias. E aí você pode criar ações específicas para tentar reverter essa situação, né? Então, atualmente, essa propriedade, assim, já na, isso que ela está em beta, né? E ela já está com essa funcionalidade de predição de churn, ou seja, quanto tempo o usuário ele vai deixar de ser o meu cliente no meu site, predição de purchase, ou seja, de compra mesmo, de quando que o usuário provavelmente vai efetuar uma ação valiosa no meu site, seja uma compra, um lead ou alguma coisa semelhante. E a gente já tem também análise, inclusive, de lifetime value, que a própria ferramenta já está calculando, né? Justamente para saber qual que é o valor de vida útil do seu usuário. Então, um usuário novo que entrou no meu site, eu acho que ele vai comprar no máximo R$300 e depois ele vai acabar indo para outras marcas, né? Que é muita coisa que naturalmente às vezes acontece, né? Ou às vezes a gente tem um período, por exemplo, que o usuário entrou hoje e os nossos dados já indicam que esse usuário ele deve permanecer como cliente do site ali por um bom tempo. Então, essa análise também já tem nativamente dentro da propriedade, porque isso até é uma grande evolução, porque esses dados eles sempre estiveram disponíveis ali dentro do Google, né? E aí a gente mesmo aqui na agência, a gente extraía esses dados para fazer esses modelos, gerar essas análises fora do ambiente do Analytics, por exemplo, né? Nas ferramentas de Google Cloud, por exemplo, para que a gente conseguisse ter esse tipo de análise mais avançada para depois retornar essas informações para o Google Analytics ou para o Google Ads, para a gente poder gerar uma publicidade um pouco mais qualificada. E agora, como esses dados já estão dentro do Google, eles mesmos já estão fazendo alguns modelos que são mais úteis e já estão deixando disponível para quem está usando já utilizar, por exemplo. Então, se a gente já vê que na ferramenta em beta, né, a gente já tem pelo menos uns 4 tipos de predições diferentes que já estão à disposição e já estão funcionando, com os próximos releases aí da ferramenta, né, conforme ela for evoluindo e tendo um enriquecimento de dados maior, a gente imagina que deve ter, inclusive, personalizações, né? Porque hoje, querendo ou não, a gente só tem engessado, entre aspas, né? Porque eu consigo predizer um evento, mas eu não consigo predizer qual produto que o usuário vai comprar. Mas a gente também tem esse dado lá dentro, então eu acredito que seja, sim, uma evolução, uma coisa que se torne cada vez mais viável, né? E que seja cada vez mais presente no dia a dia de todo mundo que está usando essas ferramentas e acompanhando as evoluções por ali. Legal. Quer completar, John? Claro. Cavi, além dessas questões de ferramenta, é interessante notar que o mercado geral dos aplicativos, ele está cada vez mais competitivo, como a Vic trouxe no início da apresentação, ele foi bem impulsionado pelo início da pandemia também, e com isso, o processo de melhoria contínua dos aplicativos, ele se torna cada vez mais importante. Junto com esses dados que a gente apresentou, principalmente de resultado, de receita dos aplicativos, saíram algumas outras pesquisas e algumas ligadas à qualidade dos aplicativos. E isso é um dos fatores que pode ser a diferença entre uma estratégia de sucesso e uma que não dê muito certo. Por quê? O que os dados mundiais mostram, e os dados brasileiros também, é que cada vez mais usuários eles são intolerantes a problemas no aplicativo. O aplicativo não pode mais apresentar problemas e travamentos. Então, as estatísticas mostram que um aplicativo que ele apresente muitos problemas, ele pode não somente afetar os resultados desse aplicativo, afetar as instalações, as desinstalações e a receita, como ele pode afetar a imagem da marca que desenvolveu o aplicativo. Então, a gente pode ter quando não se trata muito bem da qualidade do aplicativo e não se olha bem para esses tempos, para as falhas, problemas que eles apresentam, tanto de funcionalidade, pode ocorrer em que um momento
uma empresa que migre, que tenha um e-commerce, por exemplo, um site e venha também com o aplicativo, se o aplicativo não for bem construído e se não tiver um processo contínuo de acompanhamento e de melhoria, a imagem do e-commerce original lá no site ele pode ser prejudicado junto com a imagem de toda a empresa. Então, são diversos fatores e, por o mercado estar cada vez mais concorrido, cada detalhe, tanto de estratégia de negócio quanto também de desenvolvimento do aplicativo, ele se torna cada vez mais importante. Legal, muito bom. Então, grandes expectativas em torno do GA4 aí, do que vem de novidades, né, Luiz? E o Jonatas reforçando aqui, né, o quão importante o aplicativo está ficando numa estratégia e o quanto, né, tem que se tomar cuidado aí com, né, os erros e problemas que são o que mais levam aí a perder usuários, né, no mundo dos aplicativos. Fazer uma pergunta de leigo para vocês, uma pergunta minha mesmo. Progressive Web Apps e aplicativos, mensura da mesma forma, é diferente? Tem alguma coisa? Você pode repetir? Ele deu uma cortadinha aqui para mim. Deu uma travada. Desculpa. A pergunta é uma pergunta de leigo minha. O Progressive Web Apps, né, o PWA, ele é diferente da mensuração de aplicativos, é a mesma coisa? Assim, na prática, ele acaba sendo semelhante, tá? A utilização, os dados que vão gerar e etc. Mas a forma de mensurar muda, principalmente para o técnico que vai implementar as tags para poder mensurar o que está acontecendo lá. Mas, no geral, assim, na visão, em um nível um pouco mais elevado, que seria você ver o dado ali e tudo mais, ele é bem semelhante, sim, tá? É mais a parte de como você fazer com que esse dado seja extraído, que daí muda um pouco por causa da linguagem, etc. Entendi. Obrigado. Estamos chegando aqui no final do nosso talks, né? Obrigado aí. Vou deixar vocês, cada um de vocês, falar aí o que vocês acham que é mais importante ou algum recado que vocês tenham para dar em relação a aplicativos, tá? Cada um de vocês pode falar um pouquinho e daí vamos fazer um encerramento. Tá? Se alguém tiver uma pergunta nesse inteirinho, a gente vai responder. Beleza, ninguém se manifestou primeiro as damas, né? Então, acho que a mensagem final é justamente até a própria frase que o Joe trouxe ali no final, né? De que o que você não pode medir, você não pode gerenciar. Então, acompanhe bem as suas mensurações, como a gente trouxe ali na primeira pergunta. Estruture os seus dados desde o início do seu aplicativo para quem está começando, para quem já está mais avançado. Se aprimore, acompanhe essas novas tendências. O próprio GA4, que é uma ferramenta que a gente já vem utilizando no nosso dia a dia, que é uma ferramenta que facilita muito essas análises, essa visão de negócio, essa visão de resultado, e continue acompanhando, mensurando, analisando seus dados para que eles tragam seus resultados de negócio da forma que você espera. Posso continuar? Então, na minha visão, eu vejo como um dos pilares mais importantes a cultura, não somente para o aplicativo, mas da empresa em geral, em que no desenvolvimento do app, na continuação, em suas melhorias, um dos principais fatores é ter uma cultura de testes, é ter uma cultura que dê o devido valor aos dados gerados, que busque sempre estar testando, analisando, reformulando as estratégias, analisando os dados que foram gerados nessas novas estratégias, um ciclo eterno de melhoria, tentando sempre estar encontrando esse melhor modelo do aplicativo e do negócio. As ferramentas apresentam já, como o Luiz disse, ferramentas de machine learning, como a Vitória disse, dentro do próprio Firebase a gente consegue estar testando comunicação, testando layout, basicamente quase tudo do aplicativo ele pode ser personalizado através do Firebase, e com isso a gente pode estar sempre buscando essa pequena melhoria. E a atualização realmente é o mais importante, né? Você está muito antenado nas novidades, porque até mesmo essa propriedade nova do Google Analytics 4, até mesmo Firebase, a gente tem muitas vezes releases semanais,
que já mudam, coisas que estão sendo lançadas. Então, tá realmente sempre atento no que está acontecendo nesse mundo todo, como são coisas que estão vindo muito novas, né? Nada está escrito em pedra ali, muito pelo contrário, né? A gente tem atualizações constantes, então, uma coisa que você leu na documentação, já aprendeu, já sabe como é que funciona. Pode ser que mês que vem já esteja evoluído, já esteja diferente, você precisa sempre estar atualizado lá. Então, é bem importante estar sempre antenado em todas essas novidades que estão surgindo aí. Legal, pessoal. Bom, muito obrigado, Vicky, Jonatas, Luiz, por preparar essa apresentação, por dar esse tempo aí para apresentar para a nossa audiência. Parabéns pelo material, eu adorei. Espero que nossa audiência tenha gostado também. Obrigado mesmo. Quero agradecer a Matheus, Felipe, Ceci, Dani e Tainá, que estão nos bastidores aí ajudando a fazer essa transmissão. Obrigado aí pela dedicação de vocês e pela ajuda. Tá, o nosso Miram Talks, né, que era normalmente as segundas-feiras, toda segunda-feira, a partir de agora passa a ser às quintas-feiras, às 17 horas, quinzenalmente. Então, a gente volta daqui a 2 semanas, marca aí no sininho se quiser receber a notificação para saber quando a gente vai para o ar novamente e qual vai ser o próximo tópico que a gente vai discutir. Obrigado mais uma vez, pessoal. Vamos ficando por aqui hoje. E nos vemos em 2 semanas com mais um Miram Talks 2021. Valeu! Obrigado. Obrigada, gente. Até mais. Obrigado. Obrigado. Obrigada.